Aí, rapaziada, o Roots falou assim: vai lá no meio, pai, pumba, não sei o que eu vou te matar. Ai, quem que tá vindo aqui, ó? Sem vergonha, pegou eu na trairagem. Eu tava vendo fogo amigo, ele aproveitou a oportunidade. Aí, ó, segue o lance aí, ó. O próximo lance aí, ó.